Vamos lá, bola rolando. Tá pintando gol aí, hein? Chega junto. Olha o perigo! Parte pra cima. Toca de cabeça. Morishima. Pro gol. Denboroudo. Morishima, Adori. Tabela. Vai, vai de área, olha aí, quem sabe agora. Canata. Olha o perigo. Olha o perigo! Que defesa! Meteu na frente. Olha o perigo! Espalma! Olha o perigo! Olha o gol! Olha o gol! Que beleza! Confira comigo no replay. Nomini! Que jogador!